Laurine? Laurine, olha a caixa. Quem você escolhe? Shima. Shima. Shima? Shima, vem aqui. Oi. Todo mundo está de olho. Ontem você teve a chance de me conhecer melhor. E eu gosto de jogo limpo. Eu não vou mentir. A atriz em mim mente, mas eu não. Eu já fui privilegiada como escolhida e queria ficar com a caixa. Você só ficou na mansão um dia. Por que eu vou acreditar que você ia abrir mão do luxo da mansão pelo acampamento? Isso não faz sentido. Eu vi que muitas decisões são em grupo. Como sou nova aqui, queria começar bem. Eu não te conheço direito. Eu só te conheci ontem. Mas acho que você joga limpo. Mas eu posso estar errada. Você que sabe. Não pego a caixa.